Chegou na hora. Teríamos invadido o lugar sem você. O que foi que você viu? Abundância de soldados, carroças entrando e saindo. Burgred, aquele canalha, está aqui, certeza. A casa de banho ali e aquela igreja, está vendo? Mandei um batedor lá conferir. Deve voltar a qualquer momento. Você viu Uba e Sigurd em Temple Bro? Não. E se Burgred estiver lá, não vai ser preciso. Nos pouparia muito trabalho se ficássemos só matando reis. Graças ao meu irmão, agora criamos novos. Uba tem o jeito dele e você o seu. Isso dá pra ver. E não vim pra dizer quem é melhor. Não. Você veio para deixar sua marca. Sei o que significa ser um Drenger jovem. Você pensa em glória e destino. Você já me conhece muito bem. Conheço seu tipo, marca de lobo. Mas não estou olhando tão adiante assim no futuro como você. Diria que acabou o tempo para o batedor. Ou ele fugiu ou já morreu. Dê uma chance a ele. Não podemos arriscar ser vistos e Burgred fugir mais uma vez. Fique aqui e espere o seu batedor. Eu vou entrar. Os guardas daqui são atentos. A gente devia estar lá brigando. Perdeu a cabeça? Temia que fosse um deles. Baixe a voz. O que está fazendo aqui? Eu estava procurando por Burgred. Você é o batedor do Ivar. Achei que poderia encontrar Burgred e convencer ele a se entregar. Mas ele não está em Lassister. Como tem tanta certeza? Leofrid passou por aqui com alguns homens. Ouvi eles conversando. Parece que só estão guardando comida aqui. Mas ele disse uma coisa interessante. Deu ordens para mais homens irem até a mulher do Burgred, a Lady Aethelswit. Ela está em Tempibro. Ela deve saber onde o Burgred está. Você ouviu isso? Sons de uma batalha. O Ivar. Vamos tirar você daqui agora. Aonde você está indo? Eu conheço o caminho. Dá para passar pelo mercado. Por aqui. Sofra! Fique perto de mim. O que eu faço? Lute, homem. Lute. Lembra o mundo do Drake? Você não é. O inferno te
Está ferido? Fale comigo. Eu acho que não. Meu Deus. Eu não queria que chegasse a isso. Teriam matado você, Gilbert. Você não teve escolha. Agora fique parado. Eu já volto. Em frente! Onde está seu rei, Saxão? Onde ele está? Senhor nosso pai, concedei-me a salvação. Quando Deus deles acha tempo para responder a tantas queixas e lamúrias? Você é leviano, Ivar. Gilbert podia ter sido morto. Quem sou eu para atrapalhar o menino procurando seus colhões? Não tente justificar. Você gosta demais disso. Pare. Ivar não me mandou vir. Foi uma decisão minha. Tome cuidado, garoto. Até o seu pai ser coroado, você é inimigo da Mércia, não o defensor dela. Deu pra entender? Entendi, sim. Ótimo. Agora volte para Repton e fique lá até chamarmos você. Não vai ficar, marca de lobo. Não tem rei nenhum, mas tem cadáveres pra saquear. A Lady Aethelswit, do Burgred, está em Templebrawl. Vou descobrir o que ela sabe.